daquelas histórias em que muitas vezes o poeta ou candidato a poeta, de tanto esmero, acaba por fazer mais do que os seus mestres, mas sem deixar rastros. Acontece isso com a poesia de Abreu Pache. Abreu Pache é um poeta angolano e também estudioso, professor, e tem uma poesia muito, muito, muito plástica, muito hermética. Embora quem olha para a sua poesia e conheça a instituição de literatura angolana, verá aí rasgos da poesia dos precursores desta poesia intimista, no caso João Maimona e ainda um pouquinho de Rui Duarte Carvalho, Arlindo Barbeiros, ou ainda podemos encontrar também a fúria da palavra, o simbólico a ser proposto com outras dinâmicas, como se nota na poesia de Mallarmé ou na poesia de Baudelaire. Trouxemos a chave no repouso da porta, livro premiado, um dos poucos livros premiados que não há razões para se discutir, porque é um livro poético, acima de tudo. A palavra é utilizada uma forma da metalinguagem, da metapoesia, da plasticidade. A chave treme no repouso da porta, a janela ronda, pequeno porto, tudo dispersa, apesar da ruga inglesa, as persianas, estradas para paredadas em negrito, partes sufocadas voltam em gestos confusos, sem lâmpadas, dormia a criança. Na inscrição falava Humberto Saba, vivo a um povo de mortos, possesso certamente mal conhecido, destroço no sul da ilha, perfurado céu metálico, mar, as raízes desta estalagem, telegráficos beijos espessos, numerosos lábios perdiam as chaves. Adormece na mesma semana, outra mão, à direita, unia as pálpebras ao tecido germe, ossificadas chaves sem portes. A chave no repouso da porta. A câmara, elemento da rasura. Transmudar o monólogo obscuro emagrece. O tempo, contrário à plenitude imperfeita, cai azeda a palavra. Há sempre limites para o exílio de textura vertical. Penumbra, os ângulos, auroras de meia superfície, molham a relva tartes os papéis brancos infernos. Ainda um corpo imperativa banha desfeito lençol, nascimentos, esquecimentos, descobrimentos. De rima relvado, poema fumaça d'água viva, conjunção, os escombros, mastigado avesso, árvores planas, geometria parada, lança rasura, a transparência devolve à montanha outra lava.
em itálico, com Deus as lágrimas. Dançam com Deus as lágrimas, prontuário, arqueologia, infinitos crucifixos, as antigas sementes, Cristo em mangas, fóssil comunitário, a manta cidade, o pudor alta sombra. Todas as guerras conjuntivas, sentinelas dominicais, lábios. Também sagrados rios deixem a primeira parte, ajustadas palavras. Da nova vida, juventude de Deus, contando os dias velhos, ângulos, as chaves da grande nação, novas portas ainda, ajustadas em Cristo, prósperas migrações, o hífen, peixe em itálico. Exatamente perdida a margem. A idade, antes, contudo, aflora, recomendo o mundo, o mapa, outros amores e rancores, a paisagem, apodrece como espelho, o disfarce, sombras de seiva ocidental. Se apaga aceso o corpo, meu leito, pelos estações, cartas, tua erva pela manhã, os cheiros, licor em prefigurações, deixa rasgado litoral nos salões da história, ferramentas, as cinzas, talmente por fora, escombro, cavernas, antes que poesia, tudo deixa atravessada a paz, exatamente perdida margem. E nem são semelhantes, ou nunca, Dina. A face intrínseca, cinza, o mato, porta espessa, o centro da cidade, palavras sem cidade, abraço, desordenado cenário, o beijo, exílio, a flora, frio, fruto, feito, flor, flutuando, fechado, corpo, refaz-se, barbudo, estigma, centrada, pátria. Adjetivos aos pares, advérbios sem verbos, os nomes e nem são semelhantes, ou nunca, Dina. Os vestígios antecipadas, normas, habituada incineração. O povo coincide com a vidraça, nasce pequena lembrança, face, intrínseco deserto, o mato, porta espécie. Dimensões ossificadas, chaves. A chave treme no repouso da porta, a janela ronda. Pequeno porto, tudo dispersa, apesar da ruga inglesa, as persianas, estradas, paredadas, em negrito, partes sufocadas, voltam em gestos confusos, sem lâmpadas, dormia a criança. Na inscrição falava Humberto, Saba, vivo, a um povo de mortos, processo, certamente, mal conhecido destroço no sul da ilha, perfurado o céu metálico, mar, as raízes desta estalagem, telegráficos beijos espessos, numerosos lábios, pediam as chaves, adormece na mesma semana. Outra mão à direita unia as pálpebras ao tecido, germe, ossificadas chaves, sem portes.
Terezinha, o lugar poesia, pai. Tudo rosas, vestido silêncio, o sossego orvalho, profundo, é nem o não livro, um sabre cujo frio verbo morre também sobre cheiros, inúteis delírios, o paraíso ao lado da carne. É sua, o seu, que é os de até um risco para luz cega, visão a cara, luar, escurecido o sol, mais ou mais, quem o qual aérea a folha sem caminho, aquele que pinga como argila lá fora. Findos horizontes, fibras e folhas. Rancor primitivo, desde que o trema gaste tudo, apesar de tê-la arrefecida, a edição, liquidações, queria dizer um qualquer espanto cansado, apesar de restar mundos irrealizáveis, arquipélagos, resguarda, logo que atrapalhados poente entreaberta, cega, aurora, mundo alternativo, tão pouca erva, aquela rosa antes que armazenada em impressão espelhe, até que desova arquivos hoje, quer antecedente pesar, num translúcido extermínio depositada família. Nenhum mundo volitivo quer consequentes próteses, adequados dias, findos, sempre que horizontes. Desconstrução castrada. Reelaboro o riso, nódoas num pouco de noite. Caem desamparados dois crepúsculos balcões contemporâneos. Em alta fraga o pátio, utilidades, os elementos primordiais, quatro desconstruções castrada boca, sinal quando se integra. Azul, leitão, poesia. Peregrina amanhã vem à janela e lembra-se. A espessura, canto inferior, esquerdo, do outro lado da Avenida Unida. Em camas sujas, levantado, lençol transborda, aguaceiro, na China, os papéis constroem templos ajoelhados. Andam a chuva, as janelas a secar a plumagem do sol mais acima. Dá para a outra estrada, a cidade, a noite. Desfazia-se deste lado extenso deserto de constelações, lençóis e calorinhos. À direita andava a noite ceia, parcial pulso. Da boca, perto da mão, desequilibra-se. A pálpebra ondeia o corpo. Espera-o à saída do concerto. De hoje ainda amanhece. E a partir da estrada, os fumos. Estrábicas palavras, constelações dissipadas, minas ocorrem. Próximo do chão, lajes, as colchas, excesso de ombros. Cristaliza-se o horizonte da palavra. Amanhece sujo o fruto. Páginas de hoje à luz, nudez do Congo com estradas velhas,
Um longo caminho a tua boca, desejos ao meio, vogais. Seja dia, nervurada argila, os livros lagados cheios, a porta espádua torta, a garganta mar do biquíni científico átomo. Cento os selos, as palmeiras, as estátuas, a tarimba, a selva. Estrábica intimidade, a palavra, constelações de uma ponte, dissipado lençol, escorre no cais a hora de ponta. Enfim, amanhecia, tranquilo, limpo cristal de espessos fumos. Janelas, os degraus, sombras. Corpo vago, a sombra, deitadas palavras, vísceras, os profundos dias, adolescentes, festejos, mais escuras as ferrugens onde pernoitava para sobreviver, sossegava os corpos nas persianas. Longa estrada, amanhece o sangue cansado, espelho o pé, paralisado, talvez seja de grau as oceânicas sombras deste país, abre os mares, oca vontade, o mesmo passo, a luta. Uma mulher à sombra do poeta. Depois dos árabes, adormecem subúrbios. No regaço, aquários da bota orvalhada, luz se apagava. Proeminente, aonde quisesse, rasgava saiotes e assaltava com as palavras os rijos jornais da noite, seios. Comigo, úmidos, habitavam os peixes magoados. No rosto do primeiro livro, um beijo, um vapor. Os guerreiros curadores e cansados lábios há 3 dias. Operadores negros comiam e bebiam rios. As auroras em festa lentamente sob a sombra do poeta. Viajam transportando águas e cidades na garganta. As águas e cidades escrevem a luminosidade dos peixes. Quartéis, os furos de casa. As veias semem, debruçadas, minúscula incandescência, a cinza, o carvão, o cachimbo, o cigarro. Sinais maiúsculos à noite, por uma sílaba, cicatrizes abrem a porta, regressam à superfície, artérias e trepadeiras, tijolos cujas paredes guardavam pouca luz ao atravessar jardins, crianças, tardes de fogo, deixe pelos metais, o barco visita quartéis, os furos de casa. Sentidos aquartelado papel. Pernoitam portas envelhecidas, superfícies sobre o papel estrumados sentidos. Por cima a mesa, lágrimas, estendidos díticos,
cujos sentidos de pó velho renasce a cidade. Da cor caiada, as galáxias, bocas em zoológica consistência, sinalizada, fica a cor dos ossos. Outros corpos inocentes, campos lavrados, campos às veias, debruçadas em minúscula incandescência, mancham a outra cidade entre partos paralelos, lamas, cinzentos corpos. Mantenha o pé se lhe pode falar. A luta, quentes resíduos de cal, lembra a aurora. Dorme o corpo lambido, mal sabe de onde vêm os sentidos. Percursos. Eis a deriva sinuosa escrita, geometrias. Ao sair, apesar da ruga aberta no fundo, o destroço avança. Eis a travessia viva em túneis, a matéria-prima deixa, a água sobre o papel penetra o feliz sobre lugares como o mundo arde, a língua contaminado espaço. Os anos nos ladrilhos das horas. Destas paredes orações, as línguas laminadas subordinações, as datas, sepultura póstuma, talvez aposento, as coordenações, sobre a mesa, janelas e portas, os períodos sem conectores. Quisera o vento acariciar a antiga boca, particípio, a básica raiz obedece. As horas caindo, agastados sinais de pontuação, dedos penosamente abertos textos, água a dissecar o silêncio rochoso. Algas de sol, as aldeias do desfile. Em véspera, a catedral enorme navio, imobilizada, floresta, o dia infindável metamorfose, o hino às ruínas, os ruídos, as bandeiras, tatuagens, as vias inacabadas gotas. As semanas fecham círculos, os passos confusos. Outras culturas começam viagens tranquilas. No corpo das pedras deitado o retrato, aproxima palavras na inovação, ossos, a inexplorada existência inalcançável, como asilo, comunidades sem séculos, sem idade, algas de sol, uma peça na transparência. Havia água adormecendo em parcelas as aldeias do desfile. Os milênios da noite. As noites, diários milênios, o cimo dos jardins. Celebra o relevo, larga, cicatriz, avenida e não só.
Aninham igrejas ao pé, palmeiras úteis. Segundo dia, a curva, capelas, também cataclismos. Os incêndios espaços atuais oferecem 10 anos de luz. O homem atravessa aldeias entre cores e lágrimas verdes, galhos. Os tambores de pedra sabem ouvir. O silêncio, o barulho, as portas, chuvas repentinas, retinas abertos, dramas instalado, bosque, às noites. O corpo do desto da chuva e do sol. As lâmpadas vêm e fendem-se os templos constelações. O lugar, o ponto, demência, contudo a luz, afinados estigmas luminosos pelo inverso fluía. Uma cascata desarranjado o manto. Este ciclo de luz, o lugar, o corpo, dimensiona a garganta, sem secar a vontade humana, das horas, dos dias, das semanas, dos meses e dos anos, curvas na língua úmida. Da outra mão desaguava a geometria azul. Da água, a célia saía de um lencinho dominical boque de cisnes, dava corpo espesso ao texto, à chuva e ao sol batido. Os demorados dias da orla, saudades, não a de pescar a exumação de olhos altos. Camila, pequena cirurgia, no ramo desabrigada, costura dentro o navio cansado, até cinza e caldo. Lugar a sexta, percurso de vivas pétalas, espera a quem o apelo tempestade, sol a sol nos joelhos, alma extrema, voz o pátio geada, onde a vi sossegando linhas de exílio. Cai lágrimas, o vácuo, vigas indomáveis na sala, lendas, desejados astros, veias e areias, o cinzeiro múltiplo e honestos livros, prazeres de folhas lambendo a sombra, largo jardim entre a distância dos corpos, gestos, demorados dias, contabilizadas descrições, secretas águas bordadas na urna. Os transparentes instrumentos de sombra. Convertida boca, tua taça, infinitos espaços abandonados, a pálpebra envolta de arquipélagos aprisiona ruínas, torres e léguas, os sintomas com seus edifícios em marcha, duende, atravessam a escuridão de um lado para o outro. Mais velho quartel padece de interruptor e de sexuais notícias de zelo na fauna. Chegam também árvores ao meio-dia, são galos da flora, com cânticos próprios necessariamente construídos, embalados seios, enjardinado farol, instala no útero lâminas de captura. Espinhos da sombra, estes pátios, cabeçudos lobos seculares, nos transparentes instrumentos de sombra penetram.
entre e uma vírgula, nossa numerosa idade. Afogava barcos, sua mortal cloaca unia a velha íris entre os filhos, incrementada a urna habitação, aberta, encosta, essa cara demora anos a travessia. Lentos corpos, os desertos do sul, procedem à porta. Os meridianos, pai ou mãe, em poucas palavras, papela e voaçar, caem cedo. Entre mármores, as folhas, perfil de litorais trocados, velhas estalagens, tranquilos céus, pátios, fumos espessos, nas estradas, onde nossa numerosa idade chega e parte, a fechadura, rua, triste, entre o bosque. Vejo o dia aberto, como sempre, me unindo lentamente. A noite, por fim, chave amadurecida entre os braços. A mesa crescia ruidosa. Noite arável. Como noite arável toda aqui reflexa, nidifica a mais alta ramagem, equivoca-se. Apenas o norte, ramagem, ou porque o sul quebrava as janelas, a pálpebra tão distante, abertura confundia no centro, o alfabeto azedava-se. Talvez dobrado azul. Não é verdade. Talvez me esqueça velhíssimo do cansaço debaixo do pé, um sinal, revés, no cimo, a boca. Só a boca a alcançar a porta morta nas luzes tristes destes lábios. No celibato de Plutelas. O luar de enchia orgânico, legume de pedras, ótimas colheitas, ventiladas luas subiam as épocas, pedras de legumes avisados, garantidas sementes inorgânicas, nasciam faces, os textos cultivados, invernos no celibato de Plutelas. Crescem as aldeias numa asa. Salmos e desenho, profusão de tréguas à boca, outro sino. Falou d'água, plantada na cidade, sombra do verbo. Sabia que teus dedos de metal, combatendo mãos ocas no deserto da palavra, desfilariam todas as sombras maduras, armadilhas de séculos e planetas noturnos de maio. A oração da floresta guarda a turva espiga do reino ferido. Equações vocabulares. Arredondadas por defeito, as sombras, continentes, todos os polos, num tinto luminoso, puro sal, estes dias, amanhecem no quarto decisivo as autoestradas. Talvez o corpo adere às guerras de hospedar, candeeiros, a cruz. O avô partia cedo, do porto à porta. O poema, noite em ato contínuo, molhava o deserto. Indeferido,
a boca, despidos, cirros, tetos, leguminosas, álgebras abertas. Cicatrizas as cidades e estradas. Rosado abril, alojou a pomba, sacrifício as serras, calculada e ravinas cospem a nudez da órbita lendária. Outras línguas, distâncias de equações vocabulares. Alicerces da luz. Entre cores e sombras, a luz, pêndulo crescente, imerso, alcança emancipação, vai fundo, dilata imagens entre alianças, dissolve o alicerce da luz. A locomotiva. Em substância semelhante, diadema, enreda, painéis em intensa púrpura, alegorias, os ossos, gritos em renovadas estrofes, império de páginas se alargam no clichê. Civil estertor aos pés, a locomotiva. Urdidas trevas entre as luzes da sombra, espaço aceso, pulso débil, peito. Falares atados ao silêncio. Morrem por fora outros ventos maduros, arados, as magnólias da face, osmoses catastróficas, perdidas, escalam algas as sombras outras, meninas despidas, bocas no diadema, aberta ferida, o gesso e excesso de realidades, sinos ao cimo o céu despede, despe-se apertado. Tudo recolhe e acende o chão da luz por dentro. Estes ventos derradeiros falares atados ao silêncio. Étoile muette. Mundo azul, porque não o tambor seco? Estrela, curvo de idade, ainda cresce vertical. Constrói aço nas águas, amanhece cansado, silêncio se expande. O cigano entre a morada, negro paralelo, talvez apenas para as cicatrizes brancas advertirem as mãos. Harmonizam o jazigo aberto ao desfile carnaval. Requalificadas tardes caem amarelas na Ásia. A fala do anzol, subtraído tambor, identidade de recintos iluminados, contornos do corpo, adubam o túmulo acordada península aos pés. Inventário da loiça quebrada pelos peixes celestiais. A medida da travessia. Corpus austral, sentido às igrejas, e real sentidos às 10. Corto moeda e favores, esmolas prudentes às catedrais. Calçados dias abertas cortinas. Suas tonalidades, cor, sangue, a pintura, crianças, rios brincando de sementes,
as emendas embarcações, as noites, talvez caçadas, refresquem e declinem o silêncio múltipla ilha junto à cidade. Ondulações relevadas, as outras cores ficam acordadas e livres na sala, todas as tardes feitas sentinelas de sombras legitimamente abertas à medida da travessia. Dilatada membrana. A planície, duas palmeiras, o corpo sorrindo, portas inacessíveis, colchões, o hemisfério, estradas e cidades, as feridas do espetáculo crepitam entre as estruturas da colina, nascem janelas, emergem desfiles, outra luz. Depois do assalto. Intransitivo, transita cristalino, verbo batuque, estranho berço, vigiava a roseira barulhento, agiganta-se. Regida montanha d'água ardia implacável frase. Visto ao meio-dia inundava, horizontes iam à fonte, inúmeros gestos. Depois do assalto, despojava as chaves em contramão, normas e desvios, o triunfo, gráficos, pontes e páginas, os constituintes regressam às manhãs. Única, a semântica da luz. Em sexo livre, a língua. Entre as trevas e a seiva da sintaxe abundam palavras inofensivas, nada dizem a pátria. Por imitação, os impérios renovam os aspectos, os tempos, os modos. Outro soldado emergia. Unia a habitação, a fonética e a fonologia ao sol de casa. Pirâmides e intervalos, o corpo segue o texto, regenera cidades por visitar, falida interação. As meninas, árvores noturnas, com portas e janelas polares, tudo treme sobre o papel. A mesma travessia dispersa tudo. O lago envelhecido, sintoma. Um pedaço de sorriso ader vertical, ecrã, o sino. Louco o beijo, artérias do beijo, nova voz, estende-se o quintal, nua geração, a árvore, capilar sossegado, presságio, o lagarto com descrição, a cidade umedecida, mergulho sem dobrar o mundo. Sinais de vanguarda permanecem, os cemitérios utilizáveis. Telhas nevadas, elásticas, despem-se do alto, as esgrimas consomem do tarso ao ilíaco as flores do campo. Lago envelhecido, sintoma larga, o passo, turvo, brilho. As janelas, nações ardentes. As janelas,
suporte de arruinadas palavras. Os séculos e cinzas lavram, pés, lugares, ovelhas, reinventado, pó, saúdo a história. A ilusão, lesões corporais, caminhos, proibições, teias e ardentes raparigas, a solenidade da trajetória reduz o fluxo, paredes deixem nos passos e em cada olhar, gasto no esforço da mão adormece, belíssimo canto. Numa linguagem de martelos e desunião, são matérias unidas às águas, às nações, às pátrias, ao levantarem o crepúsculo. Cicatrizes, os espelhos. Falar ao reis, palavra incandescente, arremedos, o gráfico de linhas varanda, deserto, as paredes abraçam os encantos cinzas, a poesia cresce azul, além das pontes, línguas, o histograma amordaça cego fóssil, fio de pó, os alicerces, elevados pássaros, as águas dos pés sobre desertos, fundam duras cicatrizes, a frequência de espelhos. Portas, velas e telas na boca. Meço e alojo a falange, velas nos alicerces, proposições, as partidas geodésicas, artérias, linear, inicial, os jornais, quintal nupcial, a última substância, pó, os mares portal, em pés, nus, cansados, paraísos, os morcegos em apaixentados seus, ardem negras superfícies, novas patologias, as nódoas, áridas, portas, bordando lavas na boca. Arremedos à existência. Passo a existência, anáforas e cansaços, sangrenta função, nada lamacento, abraço, abismos. Daí, impulsos desérticos, a erosão do dia. Nos cânticos, sangue, espuma e velhas, seguro e farrapos secos, desde o princípio, verdes. Desenham poesia no parto, página, as caravelas, estrábicas estradas, animados, atados, limites, solta e veias a prata. Laço, o corpo justifica as glórias. Vai por aí a infância, dessa adolescência, onde busca voos. Daí o mundo, arremedos, a existência, sangrenta função. Espaço plano das linhas. A superfície das mãos falam em trânsito estações. A mesa, luz ao voltar ao mar, a lucidez cresceu no silêncio. Apenas a casa entre flores prodia a transparência dos gritos no horizonte, a lucidez, noites, criando hinos feridos,
camas, aves, destinos inacabadas, todas as pátrias vidradas sílabas, precedendo janelas dançam entre o funil e a torre baixíssima dos sismos, as maiúsculas páginas da ressurreição. 21 amores em junho. Num pacto com o pó, faço do mineiro tesouro. Faço do mineiro tesouro, trevas e ventrículos, nova alvorada do Equador. Peito silencioso, os calcários guardam em superfície paralelos lenhosos. Aflito, perônio, língua deserta, arde. Levantada sede o tempo íntimo penedo. Vigia transparente aceno nas ruas. As cidades correm altivas ao último sol, só trevas. Índice. A câmara elemento da rasura. Em itálico com Deus as lágrimas, exatamente perdida a margem, e nem são semelhantes, ou nunca, Dina, dimensões ossificadas chaves, Terezinha, o lugar, poesia, pai, fim dos horizontes, fibras e folhas, desconstrução castrada, azul deitou em poesia, e a partir da estrada os fumos, janelas, os degraus, sombras, uma mulher à sombra da poeta, à sombra do poeta, quartéis, os furos de casa, sentidos aquartelado papel, mantenha o pé, se lhe pode falar, os anos nos ladrilhos das horas, algas de sol, as aldeias do desfile, os milênios da noite, o corpo do texto da chuva e do sol, os demorados dias da orla, os transparentes instrumentos de sombra, entre uma vírgula nossa numerosa idade, noitarável, talvez dobrado azul, no celibato de Plutelas, crescem as aldeias numa asa, equações vocabulares, alicerces da luz, falares atados ao silêncio, equálio, mute, à medida da travessia, dilatada a membrana, depois do assalto, em sexo livre a língua, o lago envelhecido sintoma, as janelas, nações ardentes, cicatrizes, os espelhos, portas, velas e telas na boca. Arremedos à existência, espaço, plano das linhas. 21 amores em junho. Abreu Paz, a chave no repouso da paz.